tinha que ter saído pelo outro lado, no casarão. Ressurgência! Tinha duas equipes, o... Esse gás não é bom de respirar! Mas ali era muito aberto, mano. Mas um de cada lado, pra marcar, nem concorreu. É meu terreno de caça. Sobreviva e os seus colegas caídos vão remobilizar. Qualquer ação que renda pontos ajuda a trazê-los mais rápido. Inimigo entrando na... Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Tá com você, Nick. Tá com você. Área alvo marcada. Livre pra atirar. Recebido. Ataque de dispersão ativa. Boa! Os reforços estão a caminho. Cuidado, Jaquira! Ah, só falta ele, tá do fim. Sem colete. Boa, tem mais um time, hein, galera. Você tem uma segunda chance. Faz valer a pena. Ali, tá ele dentro, aí, dentro. Deixa comigo. Ah, mentira! Eu dei coronhada no cara, o cara não caiu, velho. Só... Estamos um tiro, em combate! Aí. Só tá um tiro, velho. Tá nessas costas aí, ô Matheus. Tem um cara aí dentro. Você tem uma segunda chance. Faz valer a pena. O amigo dele tá aí já. Ficou esperto. Ah, filhos da puta! Ai. Aí, não é pra tocar. Anti-inimigo ativo! Por cá? Bora, não. Anti-inimigo ativo! Um. Uma equipe inimiga tá caçando você! Não deixa! Ataque aéreo de precisão aliado! Atenção! Tô sendo caçado. Nossa, só vi uma bazuca vindo na minha direção, velho. Você ficou parado, né? Eu só ouvi. Não, só vi. Só ouvi o barulho. O Matheus caindo. Não se preocupe, vai dar certo. Olha, estão aqui, estão aqui. Caralho. Eles estão de bazuca, tá? Armamento indo pra sua direção. Só vi. Entendeu? Anti-inimigo ativo! Ô, Rojão. Mano, pior que foi. E ele olhou assim: ah, tá vindo em mim, ó. Ai, caí. O gás tá vindo. Nova zona segura destacada. Achei ele, ó. Alto, liquidação, hein, mano. Ah, não, vai ter que fechar ainda. Pulou. Um foi pra cá. Reposicionando. Foi lá pra dentro. Tem parado pelo túnel. Fica meio esperto. Armando uma Claymore. Porra! Graças. Sob ataque! Traga a cara, mano. Eu tomei a menor vida onde, mano? Pode ir trás lá, pô. Tá no meu conto. Não, eu sei, mas... Da onde? Ali. Ele tá aqui, ele tá aqui. Ponto marcado. Vamos lá. Tá vindo. Tá subindo aí. Lançando granada. Vante inimigo ativo. Pegou a granada, pegou. Pode respirar. Você despistou os inimigos. Ah, mano. Você quer morrer. Exilei o cara, velho. Tô tirando ele!
Você é o último que tem agora, soldado. Sobreviva até chegarem os outros. Acabou. Ixi, os caras já acertaram você? Ah, me acharam. Sei como tu não. Ah, aí vocês me entregaram minha posição, né, velho? Se morrendo assim pra eles fácil. Eles estão no mesmo lugar lá. Eles estão embaixo, embaixo daqui, ó. Não, subiram, estão subindo. Saindo. Olha lá. Deixa comigo. Deixa comigo. É o. O squad. Você recebeu mais uma chance, vai lá! Tem gás chegando. Zona segura realocada. Liquidação ativa. A estação de compra foi ajustada. Acabou minha. Médio calibre aqui. Ó, vamos pegar ali. Sim. O objetivo é eliminar ali, o alvo da caçada. Liquidação ali, ó. Olha lá, lá. Aqui na frente, é. Cara, mano. Alguém precisa de máscara de gás? Anti-inimigo ativo. Sob ataque. Pulou aqui, né? Pulou, a insurgência acabando. Todo cuidado é pouco agora. Vante inimigo ativo. Vante avançado inimigos. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Vante avançado inimigo no céu. Cuidado. Ele pulou ali. Eu que pulei. Pulei aqui dentro. Tá falando sem alguém precisa muito. De máscara de gás? O gás tá chegando. Não dá cara não, 39 lá. Deixa comigo. Tá ali atrás. Anti inimigo ativo. Eu ia atirar nele, ele voltou. Inimigo entrando na O. Anti inimigo ativo. Merda! Tô atirando! A resistência não tá mais disponível. Não é hora de dar mole. O gás está chegando, marcando nova zona segura. Só tem mais 10. Ah, que mentira, mano. Ah, vai se ferrar, mano. É fogo, né, velho? Aí. Tá um aí agora. Tá os dois aí, né? Os dois, uma vez só. É um certo é sua. Caraca! Um certo é sua. É fogo, é fogo. Sob ataque! Ande mais! Só tinha 10 na luta. Ah.